Olá pessoas, tudo bom? Voltamos para o quarto vídeo da sessão Para Sempre HP, uma parceria da editora Rocco com o Potters, representado aqui pela Bruna. Diz oi, Bruna. Olá! E a gente tá hoje também com o Alexandre, que tá batendo na mesa e isso vai ferrar o microfone. Desculpa! Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente vai falar sobre o universo de Harry Potter para além dos livros. Então vamos mergulhar nos filmes, na peça, que tá pra sair, tá todo mundo muito ansioso, nos parques e em todos os outros itens relacionados. Vocês sabiam, por exemplo, que tem até um iPod de Harry Potter? É, eu queria um negócio desse. Cara, eu também, né? Além disso, foram lançados 5 jogos de videogame e 11 jogos eletrônicos, contando computador e tal. Dois, na verdade, sendo formato Lego, aqueles para crianças pequenininhas, e os outros lançados pela Egg. Ah. Criança pequenininha, não posso jogar Lego, não? Não, Lego é muito legal. Isso aí, a pessoa segmentando o jogo. Olha só, às vezes nem a própria empresa segmenta e outros já tá seguindo. Todo mundo... Para os pequenininhos, eu sou grandinho e quero jogar Lego. Mas foi a empresa que falou. Mas sabe qual é a verdade? É que todo mundo se vicia no Lego de Harry Potter. Eu então adoro. As crianças grandes são as que mais jogam. Tudo bem. Entendeu? Mas é a empresa que disse, não fui eu. Então, a treta aqui nesse vídeo, já começa com as tretas. A gente sabe que tem Harry Potter em todos os lugares, mas o que deu o boom de verdade dessa história toda foram os filmes. Bruna, conta pra gente. Olha, os filmes, eles realmente expandiram o universo de Harry Potter. Inclusive, muita gente conheceu os livros através dos filmes. Eu? Também. Eu não. É, assim, eu já tinha ouvido falar e queria ler, mas eu realmente vi primeiro. E então os filmes fizeram aquela geração que estava esperando os livros serem lançados também acompanharem os filmes saírem depois que o último livro foi lançado. Também ficaram esperando os últimos filmes saírem e trouxe muita gente para o fandom, né? É inegável. E aí, o que todo esse fandom enorme pôde aproveitar? Parques. Parques de Harry Potter. Eu não aproveitei, eu sou pobre. Também não aproveitei nada. Não, exatamente, eu também não aproveitei nada. Mas nós podemos aproveitar um dia. Amém. Um dia, se Deus quiser. Inclusive, porque não... trazem pro Brasil, né? Isso seria incrível. São três parques. O primeiro foi em Orlando, claro, né? A Terra da Magia. Disney. Não é da concorrência, a gente sabe, mas é a Disney. É a Disney. Todo mundo que vai na Disney vai na Universal Studios, onde fica o parque de Harry Potter. É um roteiro completo, né? Sim, não tem hoje como. Ah, Natal, vou na Disney. Você foi no de Harry Potter. Ah, poxa, esqueci. Esquecer como Hogwarts ali. Como que vai esquecer de Hogwarts? Você pode olhar pro castelo da Cinderela, mas pera. Tem que ir em Hogwarts. Tomar uma cerveja manteigada. Com certeza. Até quem não é fã vai querer. Eu só quero feijãozinho de todos os sabores. Ah, é maravilhosamente... Já comi também, mas você tem que parar de bater na mesa. Desculpa. Eu já comi. Eu também já comi. Inclusive, comi no ano em que o parque tinha acabado de ser lançado, porque um amigo trouxe. Sim. Na escola, a gente ficou comendo. Eu ganhei sapo de chocolate. Eu quero de chocolate. Ai, gente. Confesso, eu quero de chocolate, mas durou o mês todo. Olha, o de meleca parece aquela coisa que a gente faz no banheiro quando a gente... É horrível. Parece que você bateu na mesa também. Parece caquinha? Cocô? Sabe o cheiro que a gente sente? Antigamente você meio que dava pra perceber qual era o feijãozinho, porque ele era branco, meio esverdeado. Hoje em dia não, é tudo misturado. Eles misturaram bastante? Misturaram bastante. Então você pode pegar, é cereja, é, sei lá, caramelo. E não, não é? Não, é meleca. Quando eu tive contato com os feijãozinhos, eu primeiro comi aquele, experimentei aqui ou ali. Aí depois, o que aconteceu? Peguei a relação do papelzinho, o que significava cada um. Por quê? Porque a gente queria sacar é um amiguinho, né? Já comemos o de volta. Jesus. Acho que é o vômito, acho que não é meleca. Não, então, pode ser. Gente, é o vômito que é intragável. O vômito que é aquele negócio mesmo que você tá pensando. Olha, eu tô pensando muitas coisas. Os outros dois parques são um no Japão? No Japão, que e foi o outro lançado branco, antes. Em Hollywood. Em Hollywood, sim, agora também a Terra das Estrelas. Fiquei sabendo aqui. Lançado em abril. Então, inclusive, temos vídeos com a Carol Munhoz e o Rafael Dracon. Lá no site do Potterist, vocês podem ir lá ver. Conferir. E aí... Merchan não pago. Tem que mandar cartãozinho pra gente. Então, os vídeos da Carol, eu fiquei com inveja. Confesso. Você e assim, eu só quero ir lá e comprar aquela varinha e ver tudo acendendo.
tá bom, só isso, não quero mais nada. Vê tudo acendendo. É, porque acende, igual um filme, saca? Sim, é uma coisa incrível. Tem a... Não é nem todo mundo que vai que tem a varinha acendendo. Mas a varinha tem tipo um magnetismo, alguma coisa. Uma... Como que se diz, gente? Sensor. É um sensor que você, em determinados lugares do parque... Ela acende. Ai, isso é muito aí quer dizer, você é trouxa ou não? Aí não sei o que vai dizer. É a varinha. É a varinha, com certeza. Com certeza. Ele é trouxa aqui, senhor. Só você trouxa. No caso, né? Não, então, porque eu cresci com os filmes. Eu não tive contato com literatura, porque eu não gostava de ler a princípio. Na minha infância eu não tive muito. Tipo, era só livro em parada didática e tudo mais. Então, eu cresci, tipo, o primeiro filme eu tinha 7 anos. Daí, tipo, cresci realmente com Harry Potter. Meu avô me levou, meu avô me apresentou Harry Potter. 7, o número mágico. A idade em que a criança começa a despertar os sinais de magia? Oh. Alguma coisa? Pois é, mas com 11 rolou uma choradeira aí, porque uma carta não chegou. Então... mas segundo a Jo... Foi um dia triste. A Jo falou no Twitter, todos nós estivemos lá. Ah, como assim sua carta não chegou, ela falou? Ah, é? Todos nós estivemos lá juntos. Estivemos. Entendeu? Isso é coisa da sua cabeça, ela chegou... Aquele momento esquizofrênico, né, que apagou na memória. Sim, sim. Mas enfim... Então eu cresci com todos os filmes e, tipo, só depois que eu fui... Eu tive que esperar... Eu não me ligava muito em literatura, então eu tive que esperar todos os filmes saírem e exatamente esperar aquela agonia, greve de roteirista, aquela greve horrível, escrota. Que aí eu tive que esperar pra poder ver os filmes. Então eu cresci com isso. Tinha gente escrota que me dizia que eu não era fã. Mas quem é do fã também é dos filmes. O fã não, também sim. É dos filmes. Exatamente. Inclusive a partir do princípio de que os filmes estimulam você... A querer ler. A querer ler. Exatamente. Li um pouco tarde? Talvez. Eu li talvez tem 2 anos, mas tudo, eu li. Se apaixonou. É, provavelmente não, foi maravilhoso. Também, eu fiquei chocado. Sabe. Fiquei, gente... Porque você vê o filme e fala assim... Harry Potter. Você lê o livro e você fala... Sim, é, ó, tipo, Harry Potter. É muito, tipo, maravilhoso. De verdade. Os filmes não, os livros. Os dois. Tudo. Lindo. Os filmes também geraram mais materiais, né? Por exemplo, os álbuns de figurinha. Quem já conseguiu? Desde Pedra Filosofal, assim, eu não tenho todos, tá, gente? Sonho. Eu comecei a mas eu tenho Fênix, lá. Sei lá. Eu a tenho depois. De fogo, talvez. Eu tenho lá o de Pedra Filosofal, gente. Isso é muito lindo. Eu tinha 8 anos. São todos muito bonitinhos. São todos muito fofos. Conseguiu colecionar todos? Olha, completar, não. É ruim. Eu tenho umas 17 figurinhas coladas no primeiro, mas eu tenho outros que eu incluí. Não, eu tenho um bastante. Completinhos. Eu tenho completinhos. Eu só consegui colecionar um álbum e não foi da Harry Potter, tristemente. Chateado. Eu consegui completar, mas de uma forma assim, tipo, eu ganhei todas as figurinhas. Porque numa promoção, enfim. Poderosa, menina, né? Mas é maravilhoso isso de você... Essa coisa da infância de querer colar a figurinha. Sim. E tem vários outros tipos de materiais, livros que tem tinha, as fotos. Do Big Bang também. Big Bang não, Big Bang. Do Big Big. Qual é o nome daquele chiclete? Big. Que tinha a figurinha. É qual? Big Big? Big Big. É Big Big. Eu colecionava Big Bang, raça de mostrando a idade agora. Isso que é velhice. Velhice queridinho? Não. Tinha 7 anos quando eu tinha o primeiro filme, façam você as contas. Você deve ser só um ano mais velho que eu, porque eu tinha 8. Eu fui 10 pra 11, eu li o livro e depois fui ver o filme. Ah, porque você é uma criança culta, né, Ronaldo? Ah, uma criança não, mas... Falando em coisas fofas, vou pedir pra Rafa tentar colocar aqui. Funkos de Harry Potter. Funkos. Que triste não ter dinheiro para comprar todos, não é mesmo? Porque, sim, gente... Sim, eu só tenho um Funko e não é de Harry Potter porque era o que estava em promoção. Esse negócio da promoção é importante. Sim, pois é. Podiam botar os de Harry Potter. É uma coisa que não temos todo dia. Mas é que tá saindo cada um, inclusive com os vagões. Ai, não. Cara, entendeu? Cara, bonequinhos, coisinhas de Harry Potter. Tem muita coisa que é fan-made, que é feita por fãs. Exato. E por sinal, a gente vai entrar nesse tópico daqui a pouco no vídeo do Potter. Vocês cortam lá. Mas antes disso, vamos falar de uma outra coisa que também é bem diferente. Alexandre, mostra pra gente se você tá com esse livro no Apple. Eu estava mostrando. Estava aqui mostrando esse livro maravilhoso. Esse livro que é lindo. Calma aí, dá uma viradinha. E ele tem jacket, né? Uma tem, coisa tem uma assim, conceitual. Uma coisa. Vocês já viram o vidinho dele, gente, é hardcore. Abre aí, por favor, a jacket pra mim. E olha esse livro vermelho e azul, não é mesmo? Que é bonito, que é lindo. Igualzinho. Tudo a ver ser vermelho, porque é a casa do Harry, né? Uma coisa bem Grifinória. É verdade, não tinha pensado por esse lado. Menina Bruna é inteligente.
Se fosse ver, seria um pouco estranho, talvez. Mas eu gostaria bastante. Olha, essa aqui é bem a capa, né? A capa bem expandida, já que estamos falando de expansão do universo HP, do mundo bruxo. É, mostrando como a própria JK disse em algumas entrevistas, Harry Potter como você nunca viu. Como? Que é, assim, toda a imaginação do Jim Kay, que é o ilustrador, sendo retratando as cenas que a gente vê. Imagina. Minhas ilustrações né? são maravilhosas. Tem um vídeo maravilhoso também de vocês, né? Sim. Falando como em ele que fez. O Jim Kay conta seu processo criativo. Aí. Aqui. Aqui, ó. Essa página é exclusiva do livro. Na verdade, Uau. É uma adaptação de... Aqui. Agora tá dando pra ver? Tá dando pra ver? Não tá dando pra ver? Tá dando pra ver? Assim, vamos pra um lado, pro outro. Qualquer coisa a gente bota a imagem em cima, oficial na tela. Que é uma imagem exclusiva feita pelo Jim Kay a partir dos relatos de Animais Fantásticos de Onde Habitam. E é outro spin-off, que vai sair um livro. Então, mais um tópico, mais uma expansão do universo de JK. E tem a peça ainda, gente. Não tem a peça. Não, verdade. Julho, né? Tá estreando agora. A peça vai estrear, inclusive, um dia antes... Do aniversário da Joy e do Harry. Sim, que é 31 de julho. E o livro sai lá fora no dia 31 de julho. Então é uma coisa muito bem pensada. Aquele momento apreensivo. No Brasil sai em outubro. Sim, tá? Sim. Olha que bem rápido, vai ser um trabalho bem intenso aqui. E vocês vão ver ele muito bonitinho. Mesmo. Bem rápido. Vamos parar todos empolgados. Vamos fazer uma grande produção para trabalhar Sim. exatamente nele. E Mas vamos contar sobre a peça. Fala. Então, a peça, ela gira em torno do alvo Severo Potter, que é o filho do meio do Harry. E é a partir do momento em que se passa o epílogo, 19 anos depois, é a entrada dele, do Scorpius, filho do Draco Malfoy, e da Rose, filha do Rony e da Hermione, em Hogwarts. E uma palavra define muito essa peça, seria reviravolta, mas não vamos falar nada, porque aqui a campanha é Keep the Secret, hashtag Keep the Secret. Não seja o rabicho. Não seja o rabicho. Maravilhosa essa campanha, sim. Porque essa menina aqui já chegou cheia dos paus, falei, meu... Só se a pessoa quer saber. Quando a pessoa não quer saber nada de spoilers pois por é. Aqui. Porque teve a primeira apresentação, foi uma prévia, sim, né? Pra sim. imprensa em algumas pessoas. E. Todo mundo muito empolgado. Sim, Sucesso. Todo mundo muito empolgado com cada imagem que o Pottermore e o canal oficial da peça, né? A página no. Publica, cada coisinha a gente fica já na maior expectativa e então, gente, uma história nova do cânone oficial que fique bem claro. Cânone, palavra importante, palavra do dia. Sim. Não quero nem saber por vai quê. Ter palavra do dia mesmo, porque tem tudo a ver com o nosso próximo vídeo, hein, gente, que já tá chegando, você fica por aí, a coisa aqui continua. Ainda temos que falar... No canal do Potter, no canal a do gente Potter. Continua com a segunda parte desse vídeo. Exatamente. Alexandre, eu, Ronaldo, né? E Bruna. Eu, Ronaldo. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, Nox.